Vamos lá. Concentra. Velocidade. Eu sou a velocidade. Um vencedor, 42 derrotados. Eu como derrotados no café. Café? Ah, eu devia ter tomado café. Um lanchinho até que ia bem. Não. Concentra. Velocidade. Eu sou mais do que rápido, mais do que veloz. Eu sou um relâmpago. Ô, relâmpago! Tá pronto? Tô sim. O relâmpago tá pronto. I'm American made, but I like Chevrolet. My mama told me how to ride. I was born in the south. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. Bandeira verde, pessoal, foi dada a largada para todos os competidores. Olá, fãs de corridas, eu sou o Daryl Crap, estamos aqui hoje em mais uma corrida na pista internacional de Los Angeles. E hoje é uma corrida muito insana, meus amigos. Estão empatados Reis, Tripwaders, Relâmpago McQueen e Chick Hicks nessa última temporada disputando a Copa Pistão. E bora que é grande de corrida, pessoal! Sai da minha frente! Ninguém quer ficar confiando, entendido, mate? Sai, mate! Sai da minha frente! Está até bem tranquilo, né? Que diferença! Mas que confusão é essa? Se espirrar comigo, vai sair inteiro. Passa por um bonito. É. Tchau. Estou todo lindo. E aí, meu camarada? Que como você chegou aqui? Ah, cabeção, né? Tchau. Você tem que experimentar meu combustível orgânico caseiro, mano. É tão bom assim? Pra mim, é. Quem sabe o que, né? Ah, tô dependendo, não. É um piscadinho, mano. Não, não, não. Fire McQueen! Ai, não sei tão. McQueen, parte da pista. Garoto, tudo bem? Tô sim, Doc, mas acho que já perdi a corrida. Não tem como mais recuperar.
Bom, talvez tenha. Eu não sei. Não, não tem que comprar. O dia que o rei já tá na frente, já era pra mim. Ô, Dwarf. Empertei de chat, seu. Ah, tá bom, Lati. Pera, amigão, pá. Eu vou dar um puxão nesse seu freio de mão agora. Tá achando que você ganhou todas as raças do Copa Pistão? Seu carro desse? Só o carro que você estava na liderança? É, não. Não! Você venceu que você não desistiu. Então você vai ganhar do Tito Rei e uma calota de prata. É, não. E aí? Vai ou não vai? Não. Então vamos arrumar juiz agora e botar pra quebrar. Você consegue. Vamos lá. Vamos ver se deu 4 títulos derrotados. Eu como derrotados no café. Mais do que rápido, mais do que veloz. Eu sou a velocidade. A bandeira indica que é a última volta. E o Macu em volta na pista, mas não tem como ele passar pelo engarrafamento. É, amigão, tá tudo bem aí com o Xi? Sim, eu já fiz um salto igual a esse. Mas o Xi não tava na liderança. Verdade, mas nunca não saltei quando não tive na liderança. É, o Macu está voando pelos ares e passou o engarrafamento. Só eu e o coroa, rapaziada. Hoje uma pinta não chega. De novo, não. Não vou deixar você ganhar. Então, não desiste, ainda se tem chance. Esse cara vai comer poeira. Esse tipo de Weathers e Tiggs estão na liderança. Então, se confia, aceita com a gente. Eles estão uns 100 metros da Copa Pistão. Ei, pega a liderança. Ei, o Tiki, pega, perde o controle. Vai! E uma convivência corrida. Ei, em segundo, o Tiki em terceiro. Essa vitória foi difícil pro Tiki. Tchau! É isso aí, Renato. O maior competidor do mundo começou como um azarão e saiu primeiro. Renato McQueen, o que você diz com as suas palavras sobre essa corrida? Olha, você é bem sincero. Eu nem ia vir hoje. Não, verdade. Eu tinha praticamente certeza que eu ia falhar. E falhar pode ser muito ruim. Ah, eu não vou ficar perdendo tempo. Mas o meu melhor amigo me ensinou que desistir pode ser pior do que perder. Você nunca vai saber se não tentar. E essa vitória só foi possível a ele. Vem pra cá, mate. Tô tão gosto do Xi, amigão. Aí fiquei falando com ele. Ramon, elaborando uma nova pintura pro Xi. Desse tipo de jeito. E esse pode ser seu novo visual daqui pra frente. Mas nem que é como tuça.